Não! Não! Foi! Foi, foi, foi! Oi? Tá os dois ali, meu? Tá os dois ali? Eu vou ali então. Vai naquela árvore grande, te dou cobertura. No gás. Victory! Tô sem gás quase. Pouca pressão, né, ali? Como é que vai ser, ó? Oi!
Oi? Tá na minha frente. Caco há 10 horas. Sim. Ah, não, que tranquilo. Ainda tem. Não, tá ali, ó. Tá bem reto em mim. Já. Saindo, Caco. Saindo.